Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Irmãos queríssimos, celebramos a festa santa do nosso Rei, do nosso Salvador, Cristo Rei, que reina na sua cruz para salvar a humanidade, o universo, a conduzir a criação, desobediente e caída no pecado, para Deus. Para melhor celebrarmos os santos mistérios, vamos reconhecer que somos pecadores, confessemos os nossos pecados. Como é que Deus Todo-Poderoso, e a vós, irmãos, que Ele quer que nos deixes pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha honra. Nos conduz à vida. Thank you.
tornastei propício que todas as criaturas, libertas da escravidão, sirvam a vossa majestade e vos glorifiquem eternamente. Por nosso Senhor Jesus Cristo, o vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os chefes dos judeus zombavam de Jesus, dizendo: salvou os outros, salve-se a si mesmo, se é o Messias de Deus, o eleito. Também os soldados troçavam dele, aproximando-se para lhe oferecer vinagre, diziam: se és o rei dos judeus, salva-te a ti mesmo. Por cima dele havia um letreiro: este é o rei dos judeus. Entretanto, um dos malfeitores que tinham sido crucificados insultava-o, dizendo: não és tu o Messias, salva-te a ti mesmo e a nós também. Mas o outro, tomando a palavra, repreendeu: não temes a Deus, tu sofres o mesmo suplício. Quanto a nós, fez-se justiça, pois recebemos o castigo das nossas más ações. Mas ele nada praticou de condenável. E acrescentou: Jesus, lembra-te de mim, quando vieres com a tua realeza. Jesus respondeu-lhe: em verdade te digo, hoje estarás comigo no paraíso. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. A festa de Cristo Rei assinala uma espécie de conclusão, não é? No ano litúrgico, nós estamos a celebrá-lo agora, no verão, porque temos connosco os nossos imigrantes e porque, de verão, as festas também fazem mais sentido, porque exprimem a fé de um povo e a reunião de um povo.